Qual é a lição que nós devemos tomar da liturgia de hoje, da leitura do Salmo do Evangelho? Uma única lição: tudo está nas mãos de Deus. O que diz a primeira leitura? Deus fala através da boca de Ezequiel: eu mesmo vou tomar, eu mesmo farei, eu mesmo purificarei os filhos de Israel. No Evangelho, nós vemos na aparência um anúncio de uma grande catástrofe. Anás diz que Nosso Senhor deve morrer. Mas, no entanto, ele estava prenunciando o anúncio da maior boa notícia da história, a redenção. Então, o que nós devemos pensar? Tudo está nas mãos de Deus, Deus nunca perde o controle de nada, nada sai dos desígnios dele, daquilo que ele deseja, daquilo que ele planejou desde toda a eternidade. Então, qual é a graça que devemos pedir hoje, nesse dia, a Nossa Senhora? A graça da serenidade, a graça da calma, a graça de nunca perdermos uma plena confiança em Deus. E nós devemos concluir com aquele pensamento brilhante de Santa Teresa de Jesus: nada te perturbe, nada te espante, tudo passa, só Deus não muda. Vamos pedir isso nessa liturgia de hoje.